Amor, há 4 anos atrás eu me apaixonei por você e tenho a sensação de que continuo me apaixonando constantemente. Hoje eu estou vivendo essa sensação e quero viver ela muitas vezes ainda. Agora eu preciso saber uma coisa de você. Eu queria saber se você aceita casar comigo. Eu não sei.